aqui fala o Renato, trazendo mais vídeo para vocês. E hoje eu quero mostrar a fogueira que eu fiz, que é essa daqui. Bom, eu vou explicar como eu fiz. Eu coloquei cola aqui desse lado, coloquei cola desse, coloquei cola do outro, colei os dois papelão assim, dois papelão como tá. Depois coloquei um pinguinho de cola no de cima, coloquei um pinguinho aqui e um pinguinho aqui. Aí fiz a mesma coisa no outro lado, pinguinho aqui e um pinguinho aqui. Aí eu colei esses dois rolos de papel higiênicos. Aí depois, o que eu fiz? Eu coloquei um pouquinho de cola aqui embaixo, embaixo aqui e aqui em cima, para o fogo ficar colado, para ele não ficar voando no chão. Aí eu coloquei cola, aí colei os foguinhos assim, joguei eles colaram. Aí foi basicamente assim que eu fiz para fazer essa fogueira. E depois eu fiz o quê? Peguei tinta marrom. Peguei um pincel. Depois eu fui coisando os pincel assim, uma listrinha. E tem outros que eu fiz assim, porque a madeira também tem listrinhas assim. E embaixo também eu fiz assim e assim. E foi basicamente assim que eu fiz a fogueira. Espero que você tenha gostado e falou e fui!